noite, Diego, né? Bom dia, bom dia. Opa, tranquilo? Beleza. Rapaz, eu queria cortar só um pouquinho aqui as pontas aqui, ó. É porque tá já pegando um olho, eu não tô conseguindo enxergar. Eu tenho que, quando eu converso, tem que ficar assim, tá ligado? Senta aí, de vontade. Valeu. Você deu sorte hoje, tem uma promoção nova aí, viu? Qual? Corta o cabelo, deu um show. Rapaz, pô, não sei não, 12 horas aí. Eu não sei, será que vai cair bem, velho? Deve, um show pro cliente. Rapaz, que... Você vai gostar, você vai gostar. Rapaz, Salvador tá demais. Gostei. Gostei. Sim, vai ser vontade. Bom? Bom demais. Gostei, gostei, meu povo. Qualidade pura. Pode me derrotar aí, meu bem. Não, não. É cada corte um chope. Como é que é, bem? É só o corte. É. Poxa. Jeffrey. Qual foi, velho? Não, não. Valeu. Só obrigado. Um corte e um chope. É. Obrigado. Valeu. É de nada, velho. Nem eu. Ô, Jeffrey. Bota mais um aí, meu pai. Vá. Olha. Dê só uma baixadinha aqui do lado aqui, ó. Eu não quero tirar muito, não. Rapaz, que chope é esse, mano? Tô chupando a porra. Oi, mano. Cerveja de graça pra todo mundo aí, ó. Cerveja de graça! Cerveja de graça! Bota. E aí, meu irmão? De novo, já? De novo? É brincadeira? É porque quando eu vejo você, eu fico bem feliz. Puxa. Ô, Jeff, bota as duas coisas. É, rapaz, é a mente das pessoas, maluco. Rapaz, ui. Então, já deu aí, Babi, já deu. Opa, Jeff. E aí, galera, que sabe como é? Não tem que pedir, não. É pisar, né? Não é pisar. Opa, Jeff. Já tá doido, já. Já tá doido, já. Pera aí, pô, o cara solta aqui. Ah, não, é eu mesmo. Oi. Aquela de sempre, Jeff. É Jeff, né? É. Rapaz. E aí, já foi esse cara. Pera aí, Jeff. Rapaz. Já foi, ó. Olha, minha carteira. Ui! Gostaram, Jeff? Cheiro tá maluco, velho. Pelo amor, não quero te ver já. Toda hora, né, velho? Eu vou esperar aqui, eu vou aí. Agora sou eu. Olha, o cara tá doido já, David. Rapaz, quem você tá aqui? Rapaz, eu aqui e aí. Oxi, oxi. Olha aí, meu pivete. Bota logo o dois aí. Ô, oh, não, pô. Bota logo o dois aí. Aí, e aí, incrível do coxão, não me mordia, velho. Pô, eu estou tentando beber meu amigo, o cara também ali, rapaz. E aí? Já foi sair, pô, desde pequeno, carregando aqui assim. Oxi, é bagulho, né? Ô!
dá aquele grau lá que você soma assim, sabe? Não, não é aquele jogo lá dentro. Aí não vou cortar mais nada não, já foi. Tá na série já. Ainda dá pra ver cabelo aqui. Oxe, aí não. Ainda dá mais nada. Aí já foi, já fiz o pente chope. Não corta mais nada não? Não. Vem cá, vocês trabalham com depilação? Não. Depila aqui, pô, aqui, ó, certo? Depila não. Aqui não faz isso não. Tá bom, tá bom. Meio copo de jogo só. Não, foi.